novo. Correria petista. A gente é um bar novo, não é um coiote. Dando uma carona pra pote. Olha aí. Opa, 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 opa. Virou. Virou. Se controla aí, Pitô. Amanhã. Não é saco mesmo. Cuidado, senhor. Olha, irmão. Traz uma fila pra nós aí, ó. Traz uma fila aí, Latina. Vamos ver nós. Junção de músculos. E agora, o pau. Sem compromisso nenhum. Toca meias, toca um boy e eu.